Olá, amigos do meu canal no YouTube, eu sou o professor Demóclis Rocha e no vídeo de hoje apresentarei uma subtração. 3.153 menos 907, quanto que dá? Nessa subtração, 3.153 é o minuendo. Agora, 907 é o subtraindo. O resultado de uma subtração nós chamamos de diferença. Perceba que para realizar a subtração, nós organizamos os números de tal maneira que o algarismo das unidades do minuendo está acima do algarismo das unidades do subtraindo. Fazemos isso para que os algarismos correspondentes a uma mesma ordem fiquem numa mesma coluna. Aí podemos realizar a subtração com tranquilidade. Vamos começar. De onde tem 3, não retiramos 7. A gente olha para o algarismo que está do lado do 3, é um 5. Vamos pegar um daqui. 5 tira 1, vai ficar quanto? Vai ficar 4 apenas. O 1 que eu tirei vale 10 na ordem anterior. Como aqui temos 3, ficamos com 13. Muito bem. Tiramos uma dezena daqui. Aqui a gente tinha 5, ficamos com 4 dezenas. A dezena que a gente tirou vale 10 unidades. Como aqui a gente tinha 3, ficamos com 13. Agora podemos fazer a subtração. 13 tira 7, quanto que dá? Professor, não sei. Então vamos descobrir. Vamos fazer 13 tracinhos e retirar 7 tracinhos. Vamos ver quanto é que dá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Vamos tirar 7 tracinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sobraram quantos tracinhos aqui, ó? Conte. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 13 menos 7 dá 6. Até porque 7 mais 6 dá 13. Ok, professor. Agora, na ordem das dezenas é muito fácil. Porque 4 tiramos 0, ainda ficamos com 4. Ok. Vamos em frente. De onde temos aqui uma centena, não retiramos 9. A gente pede emprestado do vizinho. Aqui temos 3, né? Vai dar para pedir emprestado daqui. A gente vai tirar um daqui, ó. Vai ficar 2. O 1 que a gente tirou vale 10 na ordem anterior. Como aqui tem 1, vai ficar quanto? Vai ficar 11. Então, nessa ordem, ficaremos com 11. 11 tira 9, quanto que dá? Dá 2. Até porque 9 mais 2 dá 11. Então, 11 tira 9, fica 2. E aqui na ordem das unidades de milhar, 2 tira nada, ainda fica 2. Então, a diferença é 2.246. Essa é a diferença. O minuendo é 3.153. O subtraindo é 907. A diferença é 2.246. Professor, coloque essa subtração em uma situação do cotidiano para eu entender melhor. Na hora, digamos que no estoque de uma distribuidora existiam 3.153 quilos de arroz. 907 quilos de arroz foram retirados para a entrega nas lojas. Então, quantos quilos de arroz sobraram? 2.246. Imagine que você tinha 3.153 quilos de arroz em uma distribuidora, 907 quilos de arroz foram retirados para enviar para a loja. Quantos quilos de arroz sobraram? 2.246. Se você gostou deste vídeo, peço que você clique em gostei. Deixe um comentário com uma carinha sorrindo se você entendeu tudo direitinho. Professor, como é que eu verifico que essa subtração foi realizada com sucesso? Ótima pergunta. É muito fácil. Quando adicionamos o valor da diferença ao valor do subtraindo, o resultado deve ser igual ao minuendo. Se não for, a conta está errada. Vamos verificar. Vamos adicionar 2.246 ao valor 907. O resultado deve ser igual ao minuendo. Se não for, a conta está errada. Vamos lá. Professor, a adição é fácil, a adição eu sei. Realmente é mais fácil. 7 mais 6, quanto que dá?
7 mais 6 dá 13. Então fica 3, vem aqui e vai 1. 1 mais 4 mais 0 vai dar 5. 2 mais 9 dá 11, a gente deixa 1 e vem 1 para cá. 1 mais 2 dá 3. Observe que deu 3.153, esse mesmo valor aqui. Então a nossa subtração foi realizada com sucesso, a gente verificou. 3.153. Se eu tiro 907, eu fico com 2.246. Então, se eu tiver 2.246 e adicionar 907, eu fico com 3.153. É assim que a subtração se relaciona com a adição, ok? Então é isso aí. Deixe um comentário com uma carinha sorrindo se você entendeu tudo direitinho. Se você quiser ajudar o nosso canal, compartilhe o vídeo com seus amigos. Um abraço e até a próxima. Tchau!